Falamos da maior fogueira da região centro-sul do Brasil, né, pessoal? E tá aí ela no dia normal, ou seja, sem aquelas normalidades da festa junina. É o pôr do sol chegando. Lá no fundo, pessoal, lá no fundo está o pier da prainha, que nós já falamos aqui para vocês, já estamos até repetitivos aqui, ó, muito bem arborizado, pessoal, tá? Tá tudo muito bem arborizado. Ainda se concentra aqui, pessoal, nessa parte aqui, vocês podem reparar aqui, ó, bastante arborização, tá? E aqui, ó, a maior fogueira, né? Já totalmente desativada, já não está mais essa fogueira que a gente já tinha relatado para vocês. Ela começou lá nos entornos do ginásio municipal de esportes, a fogueira que faz história na nossa memorável de todos nós, pessoal. Estamos aqui então para vocês terem uma noção, pessoal. Lá em cima, lá está o campanário da Igreja Matriz, a Igreja Matriz que nos abençoa, todos os nossos munícipes aqui na orla da prainha, pessoal. Prainha, hoje o sol está se pondo, pessoal fazendo seu Cooper, pessoal fazendo sua ginástica. Nós temos o parque de ginásticas e assim nós encerramos, pessoal, esses nossos micro vídeo falando hoje aqui do Complexo Esportivo Rui de Castro Neto. Aqui bastante mata nativa aqui, pessoal. Ó, nata nativa aqui, ó, preservada. Isso é muito bom, pessoal. Aqui, lá, pessoal que gosta de caminhada, vocês podem reparar, pessoal, aqui, ó, mata nativa totalmente preservada. A gente fica muito felicitado porque as pessoas preservam, né? Tá, pessoal? E a gente gosta da preservação, ó. E agora o sol está se pondo e as pessoas fazendo aquela caminhada, os ciclistas passeando aí, fazendo a sua ginástica. E lá o fundo, pessoal, aqui, ó, lá o fundo, ó, a outra parte da cidade, ó, após o pier ali tem o campo de futebol que eu já tinha reportado para a nossa grande audiência, tá? Então esse aqui é um momento êxtase, um momento zen da nossa população que se junta aqui todos os domingos, feriados, dias semanais para fazer aí o seu Cooper, a sua ginástica e o seu lazer aqui no Complexo Poliesportivo Rui de Castro Neto. E com essas palavras, Edilon de Ávila vos diz: meu muito obrigado, gente querida e amada da nossa memorável de todos nós.